conversa com o meu povo. No último domingo, houve o encerramento do Ano da Fé. Aqui em nossa arquidiocese, realizamos uma sessão solene, que foi lá na Igreja de Santo Alexandre, perto da catedral, na qual tivemos a apresentação de corais. Houve também uma palestra do professor Ricardino Lassadier, por sinal, uma preciosidade a respeito do Ano da Fé. Em seguida, às 18h, fizemos uma pequena procissão eucarística ali da Igreja de Santo Alexandre, em direção à catedral. Tendo chegado à catedral, tantas pessoas acompanharam de suas casas, através da nossa TV Nazaré, porque nós acompanhamos e vivemos o canto solene da oração da igreja para o cair da tarde, o canto das vésperas do dia de Cristo Rei. Terminada a oração das vésperas, nós tivemos a celebração da Santa Missa. E nesta Santa Missa, houve também o sacramento da Crisma para jovens ali da própria catedral e também jovens estudantes do Colégio do Carmo. Em várias das nossas paróquias, multiplicaram-se iniciativas para celebrar o encerramento do Ano da Fé. Há poucos dias, para dar um exemplo, a paróquia de Nossa Senhora de Nazaré em Marituba promoveu uma grande caminhada de oração com a participação de todo o povo. E assim as paróquias expressaram na festa de Cristo Rei, de várias formas, a sua alegria e o agradecimento a Deus pela realização do Ano da Fé. Muitas pessoas devem ter acompanhado a transmissão da Santa Missa que o Papa Francisco celebrou em Roma no último domingo. Os meios de comunicação também deram ampla divulgação a um gesto feito pelo Papa Francisco nesta celebração do domingo. Depois de muitos anos, nos quais aparecem dúvidas de escritores, de jornalistas, também de cientistas, a respeito da localização do túmulo do apóstolo São Pedro, eu retomo com vocês alguns pontos da história das coisas que aconteceram, porque no domingo o Papa levou aquele relicário com fragmentos de ossos que foram encontrados ali, exatamente no local onde a tradição diz que São Pedro foi sepultado. Na década de 1940, começaram escavações para verificar as várias hipóteses históricas. As respostas não apareciam. Os trabalhos, no entanto, evidenciaram uma série de dados que, ao longo do tempo, se tornaram valiosos para uma escritora estudiosa chamada Margherita Guarducci, que procurou reconstruir a história dos acontecimentos e para ver se ali havia realmente sinais de que o sepulcro de Pedro tivesse se localizado naquele lugar. Foi apontado que sob o altar da confissão, debaixo do altar da confissão, aquele grande altar onde o Papa celebra a Santa Missa na Basílica de São Pedro, havia uma sobreposição de uma série de altares colocados exatamente em cima de um monumento que pensava-se tinha sido criado em honra de Pedro nos anos entre 321 e 326. O chamado Monumento de Constantino incorporou três realidades arquitetônicas precedentes: o muro da segunda metade do século III, uma edícula funerária, que seria identificada como chamado um troféu recostado a uma parede revestida de gesso vermelho, e um pequeno túmulo escavado diretamente no solo, construído no interior da edícula funerária. No momento da abertura da tampa do túmulo,
O contexto foi alterado e nenhuma relíquia óssea foi trazida à luz. Continuaram as escavações. No final desta longa caminhada, muitas perguntas pairavam na mente dos estudiosos. Não somente não aparecia o nome de Pedro, apesar de muitos grafites da época encontrados na parede traseira, mas ainda mais importante, não foram encontrados ossos no local em que se acreditava pudessem estar, um túmulo de terra. O fio da meada começou a ser desenrolado por aquela arqueóloga Guarducci a partir de 1952. Foi ela quem encontrou e reconheceu o nome do apóstolo numa tumba na necrópole originalmente pertencente àquelas edificações mais originárias, mas também encontrou nos grafites, agora estudados adequadamente. Para completar a identificação, faltava o achado do elemento mais importante, as relíquias de Pedro. Ter identificado o túmulo de terra vazio tinha frustrado os pesquisadores, mas ao identificarem aquela edícula, tinham dado por certo que aquele era o único lugar em que poderiam encontrá-las. Mas a arqueologia, como se sabe, não é uma ciência exata. O que é dado como certo no campo da pesquisa é muitas vezes o que não acaba fechando nas contas práticas. Durante as escavações da década de 1940, foi encontrado um nicho no muro de Constantino, ao qual não foi dada muita importância. Dentro dele foram encontrados ossos que acabaram sendo transportados para um local subterrâneo e empilhados durante cerca de 10 anos numa pequena caixa de madeira. Em setembro de 1953, foram achados pela arqueóloga e transferidos para um ambiente mais adequado para sua conservação. Mesmo assim, não foram identificados de imediato. Somente quando se decidiu aprofundar o estudo é que começaram a surgir detalhes interessantes. Foi constatado que aquelas relíquias tinham sido achadas no interior daquele nicho aberto na parede da época de Constantino, inteiramente coberta de mármore, um tipo de mármore usado para recobrir sepulturas de grande respeito. Entendendo-se então que a importância do nicho deveria ser relacionada diretamente com as relíquias desenterradas, começou-se uma análise mais minuciosa e a identificação como pertencentes ao apóstolo Pedro foi anunciada pelo Papa Paulo VI em 1968. As análises revelaram que os ossos correspondentes a cerca de metade do esqueleto pertenciam a um indivíduo de cerca de 60 a 70 anos, o que corresponde ao que sabemos sobre a idade aproximada de Pedro em seu martírio, estavam envolvidos num pano de cor púrpura, coloração extraída de um molusco e tecido com ouro puríssimo. Os restos do tecido conservavam vestígios exatamente da mesma terra do antigo túmulo escavado no solo, sinal de que antes da transferência, lá realmente os ossos tinham sido sepultados. O que foi evidenciado até agora seria mais do que suficiente para dissipar as dúvidas dos mais incrédulos, mas tratando-se de um dos fundamentos mais importantes da história da Igreja Antiga, é necessário fazer todas as confirmações possíveis. A análise do nicho naquele muro revelou grafites em língua grega que trazem a frase "Pedro está aqui dentro". Mas o elemento considerado absolutamente claro é fornecido pelo próprio posicionamento da basílica. O nicho daquele muro que continha as relíquias causou no eixo da primeira basílica um deslocamento significativo em direção ao norte. Essa variação do eixo não influenciou só a construção, mas também as contribuições sucessivas, como a cúpula de Michelangelo e o baldaquino de Bernini.
o reconhecimento definitivo das relíquias, possível através de fontes literárias e principalmente graças à contribuição da arqueologia, traz novos impulsos emocionais para quem nutre um grande envolvimento com esses lugares cheios de história e de religiosidade. Tal reconhecimento das relíquias do apóstolo Pedro não traz, entretanto, nada de novo aos ensinamentos religiosos em que acreditamos. Ainda assim, é um fato que certamente incentiva a reflexão sobre o quão importante pode ser para cada um de nós se seguir os ditames do amor cristão, a paz e a fraternidade entre os homens, os mesmos homens por quem, como a história nos ensina, muitas pessoas têm sacrificado a sua vida. E no domingo, o Papa apresentou aquele relicário, tomado de emoção, e rezou junto com o povo ali presente a profissão de fé, o credo, com este relicário nas mãos. Deus seja louvado por esses acontecimentos que nos ajudam a reforçar a convicção a respeito do valor da nossa vida de igreja. Continuamos a acreditar da mesma forma, com essas relíquias ou sem tais relíquias, mas que elas correspondem a uma grande seriedade da igreja em suas pesquisas históricas, isto é verdade. Eu tive a alegria de uma vez visitar essas escavações e posso dizer-lhes o quanto ali eu rezei e louvei a Deus por verificar o quanto a igreja tem sido séria e dedicada para confirmar aquilo que o Espírito Santo já suscita em nosso coração quando dizemos creio, mas confirmar também com estas indicações históricas e dadas pela arqueologia. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós temos trabalhado para que esse programa seja marcado por um diálogo através das perguntas que você nos envia. Muitas pessoas mandam por escrito a sua pergunta através do nosso endereço eletrônico, outras enviam sua carta, outras fazem as perguntas que são gravadas quando as nossas equipes da TV Nazaré se encontram nas diversas paróquias ou eventos da Arquidiocese. Para hoje nós temos algumas perguntas que se agregam a outras feitas anteriormente por pessoas da paróquia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Aliás, hoje é terça-feira, é dia da novena de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, um dos eventos importantes da piedade popular em nossa arquidiocese, pela quantidade de pessoas que procuram a paróquia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro para participar da novena. É um fenômeno de piedade muito interessante e de evangelização continuada. Parabéns aos padres redentoristas, parabéns à paróquia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. E a primeira pergunta que queremos responder vem de Eliana Rodrigues, desta paróquia do Perpétuo Socorro. Bispo, eu queria saber como é que anda a missão aqui no nosso Pará. Muito obrigado, Eliana. Eu posso dizer que todas as dioceses e prelazias do nosso estado, ou mais ainda de nossa província eclesiástica, que coincide também com o Regional Norte 2 da CNBB, todas as dioceses tomam iniciativas missionárias em vista da evangelização, para que nós tenhamos efetivamente todos os católicos que se transformem em discípulos missionários de nosso Senhor Jesus Cristo, missionários da Igreja. Na Arquidiocese de Belém, nós implantamos e estamos desenvolvendo o projeto de evangelização chamado Igreja de Belém em Missão. Este projeto teve uma série de retiros preparatórios. Neste próximo final de semana, no sábado, haverá um retiro com os missionários, que vão também avaliar o trabalho que realizaram
nós estamos implantando estas experiências de missão em todas as paróquias de nossa arquidiocese. Algumas paróquias ainda tiveram dificuldades de implantar os seus projetos. Como acontece? Os missionários são preparados, começam a fazer as visitas às casas, os momentos celebrativos, e nós queremos marcar cada um dos lugares de missão através da implantação de um grupo de reflexão, uma nova comunidade, um grupo de oração, um núcleo de vida de igreja. Esta é a perspectiva que a Arquidiocese assumiu. Dessa forma, nós vamos multiplicando a presença, a fim de que a igreja esteja efetivamente ali em cada um desses lugares. Igreja presente, atuante para anunciar a boa nova de nosso Senhor Jesus Cristo. Posso dizer-lhe, Eliana, que a receptividade tem sido muito positiva. Vamos agora dar um outro passo. No princípio do ano de 2014, acontecerá a preparação de jovens missionários para, chamemos assim, Igreja de Belém em Missão Jovem. Além disso, a ideia da missão fez com que muita gente se despertasse para esta realidade. Então são muitas pessoas, muitos movimentos, serviços, grupos em nossa arquidiocese que assumiram essa dimensão missionária e querem chegar às outras pessoas, querem ir ao encontro de todos para que a boa nova do Evangelho chegue. Podemos até ampliar a nossa visão e pensar em quantos movimentos, quantas comunidades de vida e de aliança que estão fazendo experiências missionárias. Podemos pensar numa novidade que será implantada no princípio deste ano. A Arquidiocese de Belém constituirá duas áreas missionárias, uma na região do bairro do Coqueiro, a área missionária que vai se chamar Área Missionária Santo André, e uma outra área missionária que vai acompanhar todo esse crescimento de população de Ananindê ou Marituba para frente, seguindo aquela linha da BR-316. Então nós estamos criando áreas missionárias, implantamos nestes últimos anos 19 novas paróquias, estamos criando novas comunidades de igreja e temos muita coisa a fazer. Muito obrigado, Eliana, pela sua pergunta, que propiciou também esta notícia a respeito de acontecimentos missionários em nossa Arquidiocese de Belém. Fátima vem com a sua pergunta, é também da Paróquia do Perpétuo Socorro. Dom Roberto, eu gostaria de perguntar para o senhor, quando eu levar a Eucaristia para os doentes, se é necessário celebrar? Muito obrigado, Dona Fátima, pela sua pergunta. A senhora é ministra extraordinária da Comunhão Eucarística. Toda celebração da comunhão é celebração, por isso eu usei a palavra celebração. A igreja orienta que a gente faça sempre uma celebração da palavra prévia à Sagrada Comunhão. É um sinal bonito de valorização e de respeito quando a gente chega à casa de uma pessoa enferma. Então nós vamos fazer aquela pequena celebração. Toma-se um texto do Evangelho, se for o caso, o do Evangelho do Domingo, que está mais próximo, faz-se um momento de oração, reza-se o Pai Nosso e depois se dá a Sagrada Comunhão. Mas a sua pergunta, Dona Fátima, serve também para eu fazer uma observação. Tudo depende das condições daquela pessoa enferma. Quantas vezes tive oportunidade em minha vida, quando o sacerdote, quando ia visitar os paroquianos, os enfermos, e atender a confissão e levar a Sagrada Comunhão, eu precisava distinguir qual era a situação de cada um dos enfermos. Alguns você faz apenas uma breve celebração, outros você pode fazer uma celebração maior.
já me aconteceu aqui em Belém, no bairro do Guamá. Uma senhora muito querida me chamou porque ela queria se confessar e receber a unção dos enfermos. Lá fui eu. Quando cheguei, a vizinhança toda estava reunida. E teve confissão, e teve comunhão, a unção dos enfermos, e de repente se ajunta a vizinhança, e as pessoas trouxeram um lanche, virou uma festa. Essa senhora idosa quis expressar com a acolhida, não só o bispo, mas também a vizinhança, a alegria dos sacramentos que ela recebia. Portanto, é bom a gente ter o discernimento. Algumas pessoas, pela circunstância em que se encontram, a gente faz uma breve oração e dá a comunhão. Outras, é possível fazer uma celebração mais longa. Eu fui capelão de hospital e quando trabalhava nesta tarefa tão bonita, eu via que algumas pessoas, para atender a confissão no meio de uma enfermaria, eu tinha que ser discretíssimo e muito rápido. Outras pessoas, era possível levá-las a uma sala ou à capela do hospital para atender a confissão. Então, tudo depende muito das circunstâncias. Quantas vezes chegou gente machucada, acidentada no hospital? Quantas vezes já parei em acidente de trânsito e cheguei perto da pessoa e disse: eu te absolvo os seus pecados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, nem sei se é católica, mas eu tenho que supor a favor da pessoa. Portanto, é necessário um discernimento para saber o como nós faremos estas celebrações. Próxima pergunta é do senhor José Leite, também da paróquia do Perpétuo Socorro. Dom Humberto, eu gostaria de saber o que a igreja pensa, qual a recomendação para os católicos sobre a cremação do corpo da pessoa que faleceu. Senhor José, muito obrigado pela sua pergunta, porque ela causa interrogação em muitas pessoas. Se nós encontrarmos o ritual das exéquias, está previsto ali também uma oração em ocasiões em que existe cremação. Não existe uma proibição da parte da igreja. É bom recordar que na quarta-feira de cinzas, uma das fórmulas para impor as cinzas, tu és pó e ao pó hás de voltar. Portanto, a ressurreição da carne no final dos tempos não significa pegar um braço aqui, uma perna ali. Deus vai nos dar um corpo glorioso. Independente se o nosso corpo vai virar pó pelo consumo do tempo, pela consumação do tempo, ou eventualmente quando algumas pessoas pedem para ser cremadas, ou então se esses ossos serão consumidos pela própria terra. Não há proibição. Última pergunta é de Maria de Nazaré Medeiros, também da paróquia do Perpétuo Socorro. Dom Alberto, eu queria saber se a pessoa que está afastada da igreja há um tempo e se encontra doente, eu posso dar a comunhão sem levar o padre, que às vezes fica difícil, né? Muito obrigado, Dona Maria de Nazaré. A recomendação que faço é sempre esta, que a senhora converse com o padre da sua paróquia, um dos vários sacerdotes, por sinal, bons sacerdotes da paróquia do Perpétuo Socorro, para que o sacerdote faça a visita. Aliás, ministros da Sagrada Comunhão, ministras da Sagrada Comunhão, lembrem-se disso. Nós não devemos levar a comunhão indefinidamente sem nunca conduzir aquela pessoa à experiência periódica da confissão. É bom que periodicamente o sacerdote visite aquele enfermo e lhe dê esta possibilidade de receber a absolvição sacramental, e aí quem é ministro ou ministra continua levando a comunhão. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.